galera, no vídeo de hoje a gente vai ver... Eita! Ah não, cara, que ódio. Eu vou sair do jogo e entrar de novo. Ô gente, no vídeo de hoje eu descobri que tem um segredo nesse jogo aqui, do gatinho. Eu descobri isso mesmo que você está ouvindo. Eu ouvi, é isso que vocês ouviram. Eu disse isso que vocês estão ouvindo mesmo. Eu descobri uma passagem secreta. É isso mesmo. E no vídeo de hoje a gente vai ver ela. Olha aqui. Aqui a gente vai vir aqui. Peraí. Gato feio. Fui eu. Obrigado, velha. Te amo, velha, porque tu me salvou. Aham, brincadeira, você não me... Eu não amo você não, você não é minha favorita velha. A minha velha favorita não é você. Minha velha favorita é minha avó, minha vozinha. E você é só a Jubescreuva. Tchau, Jubescreuva, que eu vou pra outro mundo. Tchau, Jubescreuva. Olha eu com a Jubescreuva. Jubescreuva. Olha, eu tinha olhos azuis e eu era o Jubis. Eu era o lindão, gostoso. E é ali a Jubescreuva. A Jubescreuva era mais bonita antes do que agora. Mas vamos entrar aqui na passagem secreta. Isso é a passagem secreta. Agora eu vou fazer bagunça e vou botar a culpa no gato. Eita, caí. Vamos lá matar uma coisa pra dar pro gato ser feio. Cadê aquele gato? Ah, ele deve estar cagando lá no meu lugar favorito de cagar. Que ele cagou aqui já. Onde? Ah, seu cagado. Eu podia cagar lá. Por causa das coisas que você faz comigo. Eu vou ter que quebrar tudo que eu ver que você vai passar. Quando você passar de uma coisa, eu vou ir atrás. Eu sempre vou te seguir, gato feio. Ai, vou ter que quebrar alguma coisa pra você se ferrar. Ah, tá. Posso sujar você mesmo. Delicadamente, eu venho aqui, jogo seu cocô, vou sair correndo. Lá vem briga, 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 de lombriga. O bicho se ferrou inteiro. Ele se ferrou inteirinho, se enterrou em fofinho, se enterrou todinho. Ah não, eu tô caindo, socorro, socorro Deus, e agora eu vou morrer. Eu tô morrendo, socorro Deus, socorro, corro, que aqui é muito sujo de morar. Eu não aguento mais, só tenho que cair. É impressão minha, eu não tô caindo de verdade. Só perdi a casa da velha. Agora eu vou morrer. A gente vai morrer, a gente vai viver. Ai. Oh, Deus do céu, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, eu vou morrer. Não tem nada mais pra me fazer. Eu vou cair. Eu tô caindo igual o bicho feio. Não vou mostrar mais os segredos. Brincadeira, eu vou mostrar mais um segredinho. O segredo agora é quebrar uma coisa com a velha V. Porque vocês já vão entender por causa que eu tô falando isso. Vamos lá, vou entrar na partida.
tem que botar uma culpinha em mim. Que aí, ela tem que, ó, vou quebrar na frente dela, vou quebrar na frente da velha. Ó, velho, vou quebrar na sua frente. Ó, quebrei. Ó. Não bota a culpa no velho, não. Ah, não, a culpa foi no gatinho preto. A culpa tinha que ser em mim, velha coroca. Velha coroquinha, velha coraquinha. Agora eu quero ver ela ser melhor do que eu. Sou fraca agora. Pelo visto eu tenho que sair de perto do gatinho. Ou não sair de perto do gatinho. Meu filho, vai pra lá que eu vou quebrar uma coisa aqui. Foi ele. Isso, briga com ele que ele vai assustar, Beto. Vai assustar, velho. Olha, eu vou lá na frente da velha e quebrar uma coisa. Não dá de quebrar isso. Não vai botar no gatinho, não. Põe aqui, não. Não. Ai, não! Ela viu que fui eu e me quebrou na porrada. Eu vou chorar. Vai. Ih, cara, lá ele. Gente, ela conseguiu me bater. Fred! Bundão do Fred. Eita, Fred! Voltou, meu filho. Voltou. Eita, vai, criança. Ficou com saudade do seu dono Emanuel? Frescão. Não pode, quantos anos no Indy? Epa, Fred! Vem aqui! A minha camisa! Ele quebrou a minha camisa. Porque eu tô cheia, eu vou fugir da velha, que ela é mais feia. Vamos quebrar alguma coisa em frente da velha. Ela tá com uma... Oi, gente do céu. Gente. Ela não tá mais com a panela na mão. Só tá com esse bu... Oxi! Oxi! Ela passa voando. Ui! Oxi! Não foi nada, gente. Meu Deus do céu. Que velha doida. Vou quebrar algo dela. Tipo esse vaso. Não, esse vaso eu não posso. Tem que ser uma coisa que tá muito, mas muito longe dela.
Ai, tá gente. Ufa, você tá sem televisão, velha, me desculpe. Vou quebrar mais coisas. Aqui em cima tem muitas coisas pra eu quebrar. Tipo, não tem caixa nesse lugar. Também não vou poder quebrar mais as coisas. Que aqui não tem caixas. As caixas morreram. Boa, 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 bum, boa, bum, boa, bum, boa, bum, boa. Eu vou ter que quebrar as luzes. Eu espero que não. Porque aí a culpa vai vir em mim. Vai, mas eu também quero quebrar. Ela tá com essa panela e essa cara de canela. Vou levar um pauzinho. Eu vou levar pau dela. Velha, se eu quebrar alguma coisa sua, você fica bravo? Oxi, Ui, eu só quebrei nada, velho. Ai, se eu quebrar um pouquinho mais longe dela. Eu não quebrei nada, caiu sozinho. Oxi, que bicha cega. Ah, eu acho que eu tenho que quebrar as coisas muito longe, que aí ela vai entender foi nada. Eu tenho que quebrar as coisas, mas eu tenho que ficar longe do que eu quebrei. Ou fica escondido na velha. Epa, mas não fui eu não. Fui eu não. Vou levar um que gostoso, lindo, tabefe. Ai, ela joga que nem o Superman. Ela fez assim, ó. Pau! Fred é bundudo. Carinha feia que ela velha tem. Ó, vou quebrar uma coisa aqui, ó. Longinho da velha. Não fui eu. Não fui eu. Eu não pude saber que fui eu. Eu tenho que ficar um pouquinho longe das coisas que eu quero. Ah, eu tenho que clicar na hora certa. Eu só tô clicando na hora errada. Ó, aqui, ok? Ufa, não sei se eu tô bem escondido. Já quebramos uma coisa, já quebramos outra, Falta mais nada.
além da TV e além daquele treco lá imenso. A TVzinha da velhinha. Ai, calabresa. Ai, calabresa. Vem cá, Mulher Maravilha. Mulher Maravilha. Mulher Maravilha. Mulher Maravilha. Sua velha escorocas. Eu tava tentando escalar esse jogo. Dá pra velha comer. Toca na velha. É Bad Cat. Vamos fazer um vídeo jogando Bad Cat. Pet Simulator 3D. Não quero mais jogar Bad Cat. Ai, tá doendo, velhinha. Eu acho que eu só posso quebrar quando ela estiver aqui. Ó, quebrar agora. Não, tenho que vir mais perto, ver se ela tá me encarando. Tá me encarando, é planta. Então eu te jogo daqui. Eu posso te pegar. Não fui eu, quebrou sozinho. Eita, pego! Que foi isso? Que foi isso? Credo! Eita, credo, que nojo! Que nojo! Ai, não foi eu que quebrei! É que ele tava me encarando, aí eu tive que despedaçar ele do lugar. Sabe? Não fui eu! Vou esconder aqui. Agora eu posso fritar seu peixe. Finalmente vou fritar um peixe. Ó, peguei seu peixe. Vou fritar esse peixinho, que ele deve estar gostosinho. Olha como é bom fritar o peixinho vivo. Eu esqueci de matar o peixe, mas estava gostosinho. Ela é burra demais, cara. Eu só fritei um bichinho. Muito gostosinho. É peixe assado. Você ama peixe assado. Eu só comi o peixe, cara. Pode nem mais comer peixe na vida. Eu amo comer peixe. Você ficou de boa quando eu peguei o peixe. Mas quando eu fritei ele, você não gosta. Eu odiei essa velha. Ela não me dá comida, não me dá ração, não me dá nada. E ainda por cima, se eu fritar um peixe pra mim comer, já que ela não me dá ração, eu levo uns tapas. Ela que merece levar uns tapas na cara, e depois na bunda, depois no rosto, depois em todo o corpo inteiro. E eu fico sem meu gatinho. Ai, meu gatinho, meu amiguinho. Vem cá pra eu botar a culpa de você, que você quebrou uma plantinha bem linda da velha. Epa, mas não fui eu. Foi o gato preto. Ai, filha da mãe. Ai, filha da mãe. Assim do Rebolation Show. Tá preparado, gatinho, pra levar sua primeira tabefa? Seu primeiro tapa, você vai levar na cara. Gatinho.
gatinho se ferrou. Vai levar outro tabi. Como eu amo ver meu irmão se ferrando, vamos ferrar a vida dele. Ele ama ferrar a vida. Então vamos se... Ai, eu que vou levar a fita. Ai, não gostei. Eu sempre levo a culpa de tudo. E eu não quebro nada. É esse gato fedido que quebra. Você que te matar na fita? Homem do cocita. Homem do cocita. Ai. Mudou pra gente, mas agora eu tô muito escondidinho. Ela nunca vai me ver nessa caixa aqui. É só se esconder da caixa que ela nunca te acha. Agora que esse gato safado sobe! É agora! Seu chato, feio, cagado, bicho feio. Feio. Quebrou a velha. Quebrou a velha. A velha ama essa TV. Como é bom fazer um gato se dar mal. Primeiro passo. Dê uns tapas na cara dele. Pronto, ele já se deu mal por inteiro. Use inteligência artificial em vez disso. Tire uma foto, abra o aplicativo da galeria, toque para remover os fundos e veja a mágica acontecer. Suas fotos se transformam em um obtenha a galeria e transforme Que cada legal, foto vou em uma obra. instalar pra botar aqui no meu canal. Brincadeira, gente, não vou fazer isso não. Só vou instalar pra trollar meus amigos. Ei, que pena, não posso mais trollar meus amigos nem a pá. Só porque eu queria trollar meus amiguinhos. Bom, gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. E tchau.